Ah, Dino, hoje nós estamos recebendo aqui Serginho de Brotas, São Paulo. Uma pessoa que está começando a tocar e ama chamamé. Está tocando muito bem. E ele é seu fã. E o sonho do Serginho era vir a Campo Grande. E conforme nós havíamos falado, conversado antes, deu certo. Ele está aqui. Ele e o sogro dele, o seu Mauro. Muito bem, é um prazer para nós receber. Agora, ontem quando ele falou que era de... Eu falei, de onde que você é? Ele falou, eu vim lá de Brotas. Ah. Eu primeiro entendi que era aqui do Brotas. Aqui, ah, né? Que pertinho. Ô, Serginho. Não é. Para de aí, deixa eu pegar por causa do... Aí, Serginho, você a lenda ao fundo. Rapaz, a emoção é grande, bicho. Toma conta do coração, com certeza. Tá lá do Dino. Castelo também, Castelo, que é a segunda voz ícone aqui esse, do Mato Grosso. Não, é o melhor grave de Mato Grosso do Sul. Conhecer essas feras é bom demais. E também é o Rivelino. Aí, ó. E esse guri revelação, Rivelino craque do Guri velho. Só tem um defeito, é corintiano. Campeão 2017, desculpa. Já comeu, e o Alvari, as melhores todeskines do Brasil. 18 são foda. 18 super 8? E aí, seu Mauro, o que o senhor tá achando? E o Totinho, melhor assador de Mato Grosso. Meu amigo, Totinho. Meiuca, joga muito no meio. Jogou muito. E eu, né? Eu tenho que aparecer também, Rivelino. Aqui ao lado do Serginho. Laurelinho, grande parceiro. Então, beleza. Aí pode... E o camponeiro lá, Alvari também, ué? Alvari vai tocar hoje. Então só tem lendas. Puta mulher não vem, mas manda um som junto. Não, é que nós vai na zona junto, que ela não pega um e ninguém convida ninguém, quando em casa.